especial do meu coração. A Rádio Colmeia. A Rádio Colmeia foi a primeira rádio irmã que entrou na família Evangelizar é Preciso, hoje 683 emissoras de rádio no Brasil. Mas o primeiro amor foi Maria. E Deus seja louvado. E eu quero que você que acompanha em casa pela Paraná Educativa, pela Terceiro Milênio, você que acompanha em casa pela TV Nazaré, você que está aqui, entregue a sua vida nas mãos. Diga para quem está do teu lado. Entregue a sua vida nas mãos de Deus. Eu não estou ouvindo. Entregue sua vida nas mãos de Deus. Gente, tem gente que não está se mexendo. Faça a boa, povo de Deus. Não é um show de artista, é uma evangelização. Entregue sua vida nas mãos de Deus.
Sejamos dignos das promessas de Cristo e façamos juntos a prece à Nossa Senhora da Glória.